Essa é a história da Cláudia Neia, vulgo Neia. Sou solteira, não tenho filho. Fui presa no dia 4 de março de 2016. Fui presa em Cesarilândia. Depois fui para Franco da Rocha. Passei em Santana e em seguida Butantã, no dia 23 de abril de 2020. Agradeço a Deus porque não tive ajuda de ninguém, mas eu sobrevivi. Eu tenho uma passagem por estelionato e o artigo 12 e o 33. Para quem não sabe, o artigo 12 é o atual 33, tráfico de drogas. Lá dentro eu pude ver que o crime não compensa. Só quem passa por aquele lugar que sabe o quanto é sofrimento. Minha maior dificuldade foi a solidão, mas também eu aprendi a dar valor para minha família. Lá dentro da cadeia, eu pude ver que a nossa liberdade é tudo. Às vezes passamos por situações que só Deus. Pensamos que curtir a vida é tudo, mas não é. Temos que saber curtir a vida. Porque quando você vai num lugar daquele, você não tem amigos. O único amigo que nunca vai te abandonar é Deus. E foi Deus que me fez vencer essa batalha. Hoje posso dizer que sou mais que uma vencedora. Eu passei por muitas humilhações, mas toda vez que eu pensava em desistir, eu dobrava os meus joelhos e pedia para Deus que ele me ajudasse. E foi através de muitas lágrimas e muita oração que eu nunca desisti dos meus objetivos, pois os fortes sempre sobrevivem.